Respira devagar. O quarto desacelera e sua mente encontra a borda mansa. A lamparina interna acende um círculo pequeno. Sombras arredondam o cansaço. Você percebe o colchão receber o peso do dia e devolver silêncio. O ar entra e sai como ondas no mar da Galileia ao entardecer. Em pace me deito e logo pego no sono tranquilo. Se algum ruído visita, ele passa. Seu peito desaperta sem pressa. Respira e solta gentilmente. Acompanha a linha do ar até o fundo. Você solta a testa. Nomeia 3 gratidões pequenas: pão, água, descanso. A luz baixa, portas internas se fecham. A casa aprende paz disponível. Agora caminhamos para uma mesa farisaica. Silêncio, educado cura no intervalo. Aconteceu que num sábado entrou Jesus na casa para comer pão. Eles o observavam. Eis que diante dele estava um homem hidrópico. Você se acomoda à mesa. Tigelas de barro, respirações curtas, olhares medidos. Hoje faremos um caminho: acalmar o medo, receber paz, responder com gratidão. Passos práticos: observar, confiar, descansar. Repetir sempre que a mente dispersar. É lícito curar no sábado ou não? Pergunta que desarma tensões. Respira e solta. Deixa a pergunta diminuir a febre do perfeccionismo. Tomou-o, curou-o e despediu-o. A sala aprende misericórdia sobre regras rígidas. Você percebe o peito afrouxar quando o cuidado fala mais alto que vigia. Quem de vós não tira o filho do poço mesmo no sábado? Silêncio educado pesa. Jesus levanta o peso certo à pessoa ferida. Você toca a borda da tigela. A argila lembra: somos frágeis e úteis. Respira e solta. Sinta a cadeira segurar seu corpo como mão amiga. Aconteceu num sábado. Deus gosta de iniciar cura quando todos hesitam. Você pode aceitar cuidado hoje mesmo, se a semana disser: agora não. Eles calaram-se. A cura respondeu no lugar das palavras mansa. Micro-resolução hoje: priorizar gente sobre a agenda. Amanhã, manter gentileza como hábito. Você percebe a mandíbula descruzar pequenos músculos, celebra a misericórdia que chega. Tomou-o, curou-o. Frase curta, cabe inteira entre 2 respirações. Respira e solta. O ar leva embora a vigilância que endurece o coração. A mesa tinha lugares de honra. Aqui honra é aliviar quem sofre. Você coloca seu preciso merecer no chão como jarro pesado demais. É lícito curar. A pergunta vira: chaves abre portas trancadas por escrúpulos. Você percebe o pescoço aquecer, tensão, dissolvendo quando a graça lidera. Respira e solta. Conte 4 batidas. Deixe a 5ª passar sem resposta. A hidropisia ocupava espaço. Jesus devolve espaço para pulmões e para a vida. Você nomeia qual inchaço interno precisa baixar: cobrança, comparação, culpa. Ele os tomou, curou, despediu. 3 verbos que organizam noites inquietas. Alguns discutem se a casa buscava armadilha. O texto foca a pessoa. Você escolhe focar a pessoa que você é. O resto espera. Quem de vós não tira do poço amor, não procrastina o bem. Respira e solta. Aceite ajuda mesmo se o relógio da culpa discorde. Silêncio educado não cura. Mãos que levantam sim. Jesus prefere mãos. Você imagina dedos firmes, respeito presente. Dignidade volta antes de explicações. Tomou-o, toque que legitima. Curou-o, ato que liberta. Despediu-o, descanso. Respira e solta. Faça da sua mesa lugar de alívio possível. Você percebe ombros caírem milímetros. O corpo entende quando a alma descansa. A honra muda de lugar. Não é o assento, é o cuidado. Você aproxima a tigela. Pão simples, água fresca. Sinais de hospitalidade real. Respira e solta. O pão mastigado desacelera relógios que correm por dentro. Eles nada puderam responder.
Quando o amor age, argumentos perdem fôlego. Você pergunta que gesto concreto confirma compaixão na sua mesa amanhã. É lícito curar, sim. A pergunta tornou-se ponte. Você atravessa. Respira e solta. Marque 3 ciclos. Deixe a pressa ficar do lado de fora. A casa farisaica queria ver. Jesus queria salvar. Prioridades ajustadas. Você aprende a escolher pessoas antes de protocolos que te cansam. Tomou-o, curou-o. Repita por dentro. Breve o suficiente para virar travesseiro. Micropergunta. Qual poço você tiraria alguém hoje sem anúncio? Respira e solta. Aceite ser tirado se for você quem caiu. Alguns espiam lugares de honra. Jesus aponta ao último lugar seguro. Você lembra, quem se humilha será exaltado. Baixa a régua interna. Silêncio na sala. Alegria discreta brota na pele do curado. Você percebe o maxilar soltar quando agradece sem justificar méritos. Respira e solta. Beba água. Pequenos goles selam grandes aprendizados. A mesa testava. Cristo transformou em aula de misericórdia aplicada. Você guarda no sábado da alma. Aliviar é obedecer, não transgredir. Tomou-o, curou-o e despediu-o. 3 notas no hino do descanso. Respira e solta. Conte 4 entradas, 6 saídas. Cadência confiável. Tigelas de barro voltam ao lugar. Você devolve ao coração leveza. Quem de vós? A pergunta fica. Amanhã você responde com cuidado. Você percebe, regras boas servem pessoas. Quando esmagam, precisam revisão. Respira e solta. Aceite que hoje basta. A semana não manda agora. O curado sai. Não há desfile. Há paz caminhando pela rua. Você escolhe um gesto, mandar mensagem, separar pão, oferecer ouvido. Tomou-o, curou-o, despediu-o. Mantra manso contra a ansiedade repetitiva. Respira e solta. Se vier culpa, lembre, amor tem prioridade. Na casa farisaica, Jesus abriu janela. O ar entrou e ficou. Você abre sua janela. Deixa a noite ventilar a sala interna. Quem se exalta será humilhado. Quem se humilha, exaltado. Descanso aprende humildade. Você pratica sentar-se mais baixo por dentro. O corpo agradece leve. Respira e solta. Um sorriso pequeno cabe. Humor manso destrava sobrancelhas. Eles o observavam. Agora você observa a paz pousando na mesa. Você guarda a cena, tigela, água, pão, silêncio. Coração desacelera. Tomou-o, curou e despediu-o. Boa noite cresce dentro o suficiente. Se a mente apressar, repita, é lícito curar. É lícito descansar. Respira e solta. Quando abrir os olhos, haverá chão. Por ora, paz. Aconteceu em outro sábado. Ele entrou na sinagoga e ensinava manso. Estava ali um homem com a mão ressequida sentado entre ouvintes. Você se ajeita no banco de pedra. O ar segura a respiração coletiva. Levanta-te e vem para o meio, disse Jesus, e o salão ficou atento. Você sente o peito abrir quando alguém chama você ao centro, sem humilhar. Estende a mão, ele disse, linha curta que atravessa anos de retração. Respira e solta. Deixe os dedos internos aquecerem como o sol na pele. É lícito no sábado fazer o bem ou o mal? Pergunta permanece. Salvar a vida ou tirar? Lá silêncio pesa, relógios internos param de correr. Olhando para todos ao redor, disse ao homem com voz tranquila, estende a tua mão. Ele o fez. A mão ficou sã como a outra. Você percebe calor correndo do punho ao ombro, esperança torna-se palpável. Escribas e fariseus observavam para acusar. A compaixão virou alvo de novo. Assentos em U cercam a sala. O armário da Torá repousa ao fundo. A mão que escondia se aprende centro. Vergonha perde o microfone hoje. Você coloca sua mão por dentro aberta, sem punho cerrado contra você. Alguns ficaram cheios de furor.
Discutiam o que fazer com Jesus. Respira e solta. O barulho por fora não manda no seu pulso. Levanta-te e vem para o meio. Frase cabe como convite noturno. Você repara em poeira no piso. Passos antigos ensinaram reverência ao texto. É lícito fazer o bem. O bem não aguarda outro dia para amar. Respira e solta. Conte 4 entradas, 6 saídas. Paz encontra sua mão. Estende a mão. Prática simples que reeduca tendões da alma cansada. Você percebe o maxilar soltar quando escolhe abrir, não provar valor. A mão ficou sã. Você imagina calos voltando ao trabalho, ganhando sentido. Alguns veem paralelos noutros relatos. Seguimos Lucas como espinha hoje. Bancos de pedra guardam memórias. Sua postura guarda lembranças reeducadas devagar. Você pergunta em que área preciso vir ao meio sem medo. A mão no meio ensina cura, gosta de luz suficiente, não holofote. Tomou-o aqui e a palavra foi chamada. Deus curou com comando curto. Respira e solta. Os ombros caem milímetros. Culpa desaperta suas bordas. O silêncio pesa. Você escolhe não inflar suspeitas. Escolhe descanso obediente. É lícito. Pergunta que abre espaço. Você ocupa com cuidado gentilmente. Você lembra da tigela de barro, fragilidade útil. Mãos aprendem serviço. Estende. Verbo pequeno. A mente grande o suficiente para mudar rotas. A mão como a outra. Simetria devolve dignidade e casa agradece. Respira e solta. Marque a borda do travesseiro como margem segura. Qual mão você escondia crítica, pressa controle, permita luz mansa agora. Olhando ao redor, ele viu todos. Ninguém ficou invisível na sinagoga. Você aceita ser visto, sem ser testado, visão divina não humilha. Salvar a vida ou tirar, lá o amor não posterga o bem. Você sente o coração abrandar, quando a pergunta substitui a acusação. A mão aberta aprende bênção, toque vira gesto de casa e mesa. Assentos laterais favoreciam ver quem lia. Hoje todos veem cuidado em ação. Respira e solta. Se vier nervo, deixe-o aprender outro compasso. Estende a mão, sua fala interna baixa o tom para cooperar. Você ensaia abrir primeiro e explicar depois. Ordem que descansa fiel. Eles se encheram de furor. Você se enche de mansidão praticável. A mão ficou sã. Repita por dentro. Breve o bastante para embalar. Você nota calor na nuca cedendo. Músculos obedecem quando a alma aceita. É lícito fazer o bem sim. A noite confirma com sossego. Respira e solta. Conte 3 suspiros. Deixe o quarto baixar luzes. Levanta-te e vem. Coragem silenciosa, move pés antes de certezas. Você lembra do banco de pedra espaço, firme para respirações longas. O armário da Torá atrás. Diante o verbo em carne ensinando. Você percebe a honra texto e mestre não competem, cumprem-se. Estende a mão. Aplicar-se à paz é gesto repetível na semana. A mão ficou sã. Amanhã tarefas simples serão liturgia doméstica. Alguns planejam acusar. Você planeja agradecer. Projetos opostos na mesma rua. Respira e solta. Aceite que hoje basta. Amanhã terá seu fôlego. É lícito. Guarde a pergunta. Quando pesar, pese pessoas com misericórdia. Você verifica dedos um a um. Nomear partes ajuda a aquietar. O olhar dele percorreu todos. Seu olhar percorre cômodos, trazendo mansidão. Salvar a vida. Linha pequena vira trilho grande para decisões. Você pergunta, qual pequeno bem cabe agora dentro do meu alcance? Assentos em U, rostos em volta. Você é o centro do cuidado de Deus. Respira e solta. Deixe o peito aprender bonança mesmo sem aplauso. A mão sã volta ao trabalho. Serviço vira gratidão não prova. Você escolhe um gesto amanhã, dividir pão, ouvir alguém abrir espaço.
Eles discutiam o que fariam. Você decide o que amar primeiro. Estende a mão. O verbo fica como senha para horas difíceis. Você percebe o pescoço livre. Controle rigidíssimo, perde jurisdição noturna. É lícito no sábado fazer o bem, sim. E hoje é noite. Você recebe paz, que não pede permissão à plateia, apenas a Deus. Olhando ao redor, ele falou: você escuta como quem recebe casa. A mão ficou sã como a outra. Simetria sopra conforto nos ossos. Respira e solta. Se vier ruído, volte ao convite, vem para o meio. Qual centro você evita, cuidado, não te expõe. Te alinha por dentro. Estende a mão. Boa noite, cresce. Amanhã dedos trabalharão com alegria. Você adormece com a mão aberta. Descanso segura Deus, guarda sua casa. Jesus ensinava numa sinagoga no sábado. O ar prendia o fôlego devagar em paz. Estava ali uma mulher encurvada, sem poder endireitar-se há muito aqui agora. Você se assenta no banco de pedra. Poeira pousa. Olhos procuram esperança em paz. Vendo-a, chamou-a e disse: mulher, estás livre da tua enfermidade, agora com calma. Você sente o peito abrir quando uma frase simples encurta anos de peso em paz. Ele impôs as mãos. Imediatamente se endireitou e glorificava a Deus aqui e agora. Respira e solta. Deixe a coluna emocional aceitar alinhamento sem violência em paz. Luz baixa lança, elipse oblíqua. Vergonha antiga perde sombra, silêncio agradece aqui. O chefe indignou-se há 6 dias para trabalhar. Vinde neles serdes curados em paz. Você ouve regras corretas usadas fora de compasso. O coração pede misericórdia em paz. Hipócritas. Não desprende cada um boi no sábado para beber aqui agora. Não convinha soltar esta filha de Abraão presa há 18 anos hoje com calma. Você percebe a palavra soltar descendo como chave dentro do peito aqui agora. Endireitar por dentro, prepara o corpo. Costas levantam a alma, prende endereço em paz. Alguns discutem se espírito de enfermidade indica opressão. Seguimos o texto em paz. Respira e solta. Conte 4 entradas, 6 saídas. Compasso aprende bonança em paz. A sinagoga guarda bancos laterais. Todos veem a mulher erguer o rosto em paz. Você abre 1 centímetro de coragem. O resto Deus completa manso no tempo certo. Mulher, estás livre. Frase breve que vira travesseiro para noites compridas em paz. Você pergunta: onde estou curvado de costume, sem notar que pesa agora? Ele impôs as mãos. Toque legitima, não humilha. Dignidade volta primeiro em paz. A encurvada glorificava a Deus. Você ensaia um obrigado sussurrado, sincero em paz. Caminho sabático limita passos. A graça, porém, amplia o respirar por dentro em paz. Você lembra da mão no meio. Agora costas no centro também hoje. Respira e solta. O banco de pedra vira apoio, não prisão para a mente. Endireitou-se imediatamente. Palavra curta, sustenta horas longas de outrora em paz. Você sente a nuca aliviar como o sol saindo atrás da colina devagar. Há 6 dias, a frase tenta adiar o bem. Amor não adia em paz. Qual bem você adia por protocolo? Liste um gesto possível amanhã hoje. Ele chamou-a. Voz que chama pelo nome desfaz, nós antigos calmos hoje. Você aceita ser chamado ao centro, sem medo de exposição cruel hoje? Não convinha soltar. Pergunta que devolve valor. Filha de Abraão honrada em paz. Você se vê incluído na aliança, não à margem do cuidado e no cuidado. A luz dança, suficiente para reconhecer o caminho até a porta tranquila. Respira e solta. Deixe o ar empurrar para fora comparações ranzinzas e gentileza. Endireitar-se não é posar. É liberar pulmões, olhar mãos para servir em paz. Você escolhe levantar milímetros hoje.
Amanhã passos inteiros encontrarão chão em paz. Todos se alegravam pelas coisas gloriosas feitas por ele. Risos baixos discretos. Você guarda essa linha como senha quando vier noite dura demais e vento. O chefe falava à multidão. Jesus falava à pessoa diante dele com ternura. Você aprende quando cuida de alguém, o discurso diminui naturalmente em paz. Mulher, estás livre. Você repete como antídoto para culpas reincidentes em paz. Respira e solta. Beba um gole. Pequenos gestos selam grandes ensinamentos com calma. A encurvada glorificava. Glória pode ser coluna ereta e sorriso discreto em paz. Você percebe o maxilar soltar. O corpo acredita quando a alma consente em paz. Bênção da lamparina em casas, acende-se luz e agradece-se descanso juntos. Hoje sua luz interna acende. A sala de dentro fica mansa, acolhedora. Não desprende o boi. Deus argumenta com o cotidiano. Você entende sem jargões em paz. Você revisa suas regras internas. Mantém vida ou mantém medo ativo agora. Respira e solta. Se vier rigidez, deixa-a aprender o sábado agora. Filha de Abraão. Título que levanta mais que mãos, levanta histórias que permanecem. Você acolhe o título amado pertencente. Isso endireita lombares secretas em paz. Endireitou-se imediatamente. A palavra imediatamente vira sussurro de coragem em paz. Você pergunta que peso herdado posso soltar sem trair ninguém. Com respeito, o chefe se envergonha, o povo se alegra, sala reaprende prioridades com calma. Você decide preferir a alegria de cura à plateia da razão fria hoje. Mulher, estás livre. 4 palavras para atravessar corredores apertados da mente em paz. Respira e solta. Conte 3 suspiros. Luz baixa músculos, cooperam calmos em paz. A sinagoga volta a ouvir. Ensino segue agora com respirações amplas em paz. Você percebe o texto ganhando carne nos gestos, teologia encarnada nos detalhes. Não convinha soltar. Convinha. Ainda convém. Hoje convém aliviar fardos em paz. Você escolhe um fardo para aliviar em casa. Palavra prato-tempo amanhã. A luz o banco a voz, tudo compõe hino de descanso seguro. Respira e solta. Marque a borda do travesseiro como margem segura em paz. Alguns sussurram dúvidas. Dúvidas cabem. A cura não exige aplauso, você lembra. Você aceita não entender tudo e, mesmo assim, agradecer sem atraso com fé. Ele chamou-a ao centro. Você vem ao centro da misericórdia tranquilo agora. Mulher, estás livre da tua enfermidade. Frase inteira cabe dentro de você em paz. Você endireita ombros. Os olhos encontram um horizonte manso dentro do quarto sereno. Todos se alegravam. Alegria não grita. Caminha ao lado e sustenta silenciosa. Respira e solta. Deixa a coluna encostar inteira do pescoço ao quadril calma. A encurvada virou testemunho. Você vira descanso para quem partilha a casa agora. Você recorda a tigela de barro. Fragilidade útil continua servindo paz em paz. O chefe da sinagoga calou. Argumentos tiram o chapéu diante da vida hoje. Você guarda uma oração curta, solta-me, Senhor, e me ensina a servir manso. Filha de Abraão, você filho amado, a semana ouvirá esses nomes lembrados. Respira e solta. Quando vier culpa, responda com pertença, não desempenho com ternura. Endireitar-se hoje, amanhã caminhar, depois servir, ordem mansa de cura constante. Você fecha os olhos. A luz do coração continua acesa segura agora. Todos se alegravam pelas coisas gloriosas. Boa noite pousa em passos quietos mansa. Num daqueles dias ele ensinava. Havia fariseus e mestres sentados em paz com ternura. E vieram homens trazendo num leito um paralítico, buscando entrada humilde, agora com ternura. A casa está cheia.
Você nota vozes apertadas e poeira leve no ar em paz. Eles procuravam por onde introduzi-lo. Portas negavam passagem. Afeto insistia, calmo aqui e agora. Subiram ao teto. Abriram espaço entre ripas e barro, com cuidado respeitoso de verdade, com ternura. Respira e solta. Cordas descem esperança centímetro a centímetro, sem barulho agora, com ternura. Vendo a fé deles, Jesus fala ao centro, antes dos músculos responderem em paz com ternura. Homem, os teus pecados te são perdoados, diz ele firme e terno. Você percebe janela interna abrir. Ar novo entra no quarto, por dentro no coração com ternura. Escribas pensam, quem pode perdoar pecados, senão Deus? A sala suspende agora com ternura. Jesus conhece pensamentos. Silêncio pesado revela frases não ditas ainda assim, em paz com ternura. O que é mais fácil dizer? Estão perdoados ou levanta-te e anda, para saberdes que o Filho do Homem tem autoridade na terra. Ele continua agora mesmo. Você sente segundos longos cabendo inteiros, em poucas palavras, mansamente, em paz com ternura. Digo-te, levanta-te, toma o teu leito e vai para tua casa. Imediatamente ele se levantou diante de todos. Passos antigos reaprendem endereço em paz, com ternura. Tomou o leito em que jazia. Costas eretas agradecem cuidado que levanta aqui e agora. Respira e solta. Perdão organiza a casa por dentro antes da marcha no coração. A sala glorifica a Deus. Assombro cabe em cômodos pequenos, sem palco de verdade. Qual culpa pesa seus passos nomear? Lá é primeiro degrau da escada agora com ternura. Casas na Galileia tinham escada externa. Telhados serviam de pátio comunitário em paz, com ternura. Barro, ramos e ripas compunham o teto. Abrir e depois reparar fazia parte de verdade. Você respeita amigos que carregam, desamarram, baixam, esperam sem discursos aqui e agora. Vendo a fé deles, a amizade vira rampa para a graça alcançar, sem pressa em paz. Alguns discutem se a casa seria de Pedro. Seguimos o texto simples agora, com ternura. Respira e solta. Deixa o perdão alinhar vértebras emocionais, uma a uma em paz. Levanta-te. Palavra breve, endireita. Mais que coluna, endireita memória cansada, aqui e agora. Toma o teu leito. Lembrança não some, muda de lugar e peso em paz. Vai para a tua casa. Cotidiano vira altar quando o coração volta ao eixo agora. Você percebe ombros cedendo. Músculos cooperam quando a alma aceita perdão de verdade. A casa inteira vira escola. Aprendemos juntos a respirar devagar, obedientes em paz com ternura. Escribas sussurram acusações. Graça responde com autoridade calma e prática aqui e agora. Você nota Jesus não humilha. Levanta dignidade antes de levantar corpo em paz com ternura. Se você carrega alguém, faça-o devagar. Cuidado também tem ritmo agora com ternura. Se você é carregado, receba. Amor permite depender sem vergonha no coração com ternura. Respira e solta. Perdão entra como ar novo, incômodo fechado, em paz com ternura. Poeira baixa devagar. Telhado aberto, lembra que amigos constroem saídas, agora de verdade. Depois se conserta o teto. Primeiro se cuida da pessoa, prioridade mansa em paz. Você imagina os quatro respirando aliviados. Trabalho valeu cada nó desfeito no coração. Qual nó seu precisa de 4 mãos? Nomeie quem segura a corda agora, com ternura. Autoridade para perdoar sustenta a autoridade para curar. O inverso consola em paz com ternura. E todos ficaram cheios de assombro. Diziam, vimos hoje coisas extraordinárias aqui e agora. Você guarda a frase, curta extraordinário. Cabe em salas pequenas, com fé, com ternura.
Levanta-te. Você ensaia por dentro, não de orgulho, de confiança, em paz, com ternura. Toma o leito. Memórias viram testemunho humilde, não troféu barulhento aqui e agora. Vai para casa. Passos simples confirmam milagre, sem cartazes, discretos, de verdade, com ternura. Respira e solta. Deixa a culpa baixar como maré que se recolhe em paz. O leito leve nos ombros. Rua reconhece rosto pela alegria, agora com ternura. Amigos às vezes são cordas. Às vezes você é a corda também em paz. Você percebe quem pode ajudar a descer pesos, com respeito e ternura, agora mesmo. Perdão dito primeiro, evita confundir cura com mérito pessoal, proteção, mansa no coração. Levantar pode ser milímetro. Leito no ombro vira oração silenciosa, em paz com ternura. Micro-resolução, amanhã pedir ajuda cedo. Hoje aceitar perdão sem rodapés, de verdade, com ternura. Você percebe casa comum recebendo glória, quando gente comum crê junto em paz agora. Escribas voltam com perguntas. Você volta com paz, aplicável à rotina, aqui e agora. Se a culpa insistir, responda, estão perdoados, e continue andando em paz com ternura. Respira e solta. Dobre o leito interno e guarde sem peso, de verdade agora. Barro no cabelo, sorriso na boca, rotina, volta, diferente, mansa no coração. Quem te carregou caminha agora ao lado. Amizade troca de papel em paz com ternura. A quem você pode baixar com cuidado diante de Jesus, hoje, aqui e agora. Perdão desce corda por corda até tocar o chão do peito em paz. Alguns riem do telhado aberto. Tudo bem, esperança cobre o concerto, agora com ternura. Humor manso alivia a rigidez. Respeito não impede um sorriso leve no coração com ternura. Na rua, passos novos ecoam. Vizinhos reconhecem alegria pelo andar de verdade agora. Quando o coração endireita, os pés encontram direção natural, tranquila, em paz, com ternura. Telhados servem para reunir e abrir. Hoje serviram para curar sem palco, aqui e agora. Agradeça nomes que foram corda na sua história, com alegria discreta no coração. Digo-te, levanta-te, você guarda essa linha como senha de descanso em paz. Se vier noite dura, repita-a. Acende janela suficiente, no escuro agora com ternura. A casa se esvazia, poeira baixa, silêncio guarda ensino como cofre de verdade. Você sente pescoço livre, ombros soltos. Corpo aprende teologia encarnada em paz com ternura. Amanhã, se o teto for seu, abra espaço para quem precisa descer aqui e agora. E se faltar corda, ofereça mãos. Cuidado, improvisa com o que tem no coração com ternura. Vimos hoje coisas extraordinárias. Que vire rotina notar Deus no comum em paz. Você caminha ao quarto. Dobra culpas, dobra o leito, dobra a pressa, agora com ternura. Dormir agora é obedecer, levantar amanhã com paz, sob os pés no coração. Respira e solta. Boa noite cresce onde perdão chegou primeiro, de verdade, com ternura. Se ouvir barulhos, lembre Jesus viu, falou, levantou. Isso basta em paz agora. Leito dobrado encosta na parede. Memória leve sustenta semanas futuras, no coração com ternura. Boa noite. O mesmo Senhor que perdoa, te guarda enquanto descansas em paz com ternura. Expulsava um demônio que era mudo. A sala reteve o fôlego agora. E aconteceu, saindo o demônio, falou o mudo. Sussurros viram espanto discretos. Você percebe o ar voltando aos pulmões coletivos, o silêncio reaprende função boa. Alguns diziam, por Belzebu ele expulsa. Suspeita busca abrigo em portas hoje. Outros pediam sinal dos céus. Coração distraído perde o que já aconteceu aqui. Jesus, conhecendo seus pensamentos, propôs, todo reino dividido contra si cai manso. Se Satanás está dividido, como subsistirá seu reino? Pergunta simples, firme e precisa. Você sente a nuca aliviar.
quando a verdade alinha os móveis internos agora. Se eu expulso pelo dedo de Deus, é chegado a vós o reino. Respira e solta. Deixe essa frase assentar como óleo sobre tigela de barro. A porta da casa farisaica range. Lá fora, passos medem curiosidade e medo. Você lembra do silêncio educado. Aqui, o silêncio vira louvor quando a voz volta. Falou mudo. 2 palavras bastam para embalar noites que perderam a fala. Qual área sua perdeu voz nomear? Lá ajuda a esperança a atravessar ruído hoje. Se eu expulso pelo dedo de Deus. Detalhe pequeno com força imensa agora. Você toca o próprio lábio. Oração aprende timbre novo, menos tenso, mais claro. Quando o valente bem armado guarda o palácio em paz, está o que possui. Mas sobrevindo outro mais valente, toma-lhe a armadura, reparte o despojo manso. Você percebe quem é o mais valente. O ambiente aprende segurança, não grito. Alguns debates tratam dedo de Deus como alusão ao Êxodo. Seguimos o texto. A sala respirou. O homem falou. Vizinhos ouviram palavras guardadas a tempo. Você guarda a alegria pequena, quando a fala volta, o peito também endireita calmo. Se eu expulso demônios pelo dedo de Deus, reino chegou à sua sala. Você pergunta, onde o reino precisa chegar hoje, no tom da sua voz. Respira e solta. Deixe a língua descansar no céu da boca macia. Quem não é comigo, é contra mim. Quem comigo não ajunta, espalha claro. Você escolhe ajuntar palavras que somam paz, gestos que somam descanso hoje. A acusação se desfaz no peso do bem feito à vista de todos. Você sente o maxilar soltar quando para de justificar o óbvio cuidado. Falou mudo. Frase curta vira trilha sonora do corredor até a porta. O reino chegou. Talvez em volume baixo, mas chegou o suficiente para tonight. Qual palavra você precisa pronunciar hoje? Perdão, obrigado. Basta sim, não. Você percebe o peito abrir quando um obrigado arruma cadeiras na sala. Casa à porta, vizinhos cochicham. Compaixão não negocia com a plateia, apenas cuida. Se Satanás expulsa Satanás. Lógica simples, fecha corredores de acusação sem gritar. Você ensaia falar mais devagar. Cada palavra vira pão mastigado nutrindo manso. Quando o mais valente chega desarma ruídos, a casa aprende outro protocolo paz. Você lembra da mão aberta, boca aberta para gratidão, segue a mesma lição. Se eu expulso, é chegado a vós o reino de Deus. Esperança prática. Você confere o tom menos ferro, mais água, menos prova, mais presença hoje. Respira e solta. Conte 4 entradas, 6 saídas. Voz interna baixa um tom. Alguns pediam outro sinal, mas o homem falando já brilhava suficiente discreto. Você aceita sinais pequenos, eles sustentam semanas melhores que promessas grandiosas. A sala que acusou aprende a ouvir. O ouvido volta a ser ponte. Você oferece ouvido a alguém amanhã. 2 minutos viram estrada para descanso. Falou o mudo. Vizinhos sorriem sem muito saber como reagir, tudo bem. Você escolhe sorrir pequeno. Alegria não compete, apenas percorre a rua. Quem comigo não ajunta, espalha. Hoje você ajunta palavras que favorecem vida. Você testa menos ironia, mais bênção, menos pressa, mais pausa que acolhe. Se eu expulso pelo dedo de Deus, detalhe, Deus age sem espetáculo real. Você nota milagres, preferem bastidores. Já vimos isso na mesa, lembra? A palavra saiu, o corpo acompanhou, teologia virou voz do cotidiano. Você observa sua fala interna, menos sentença, mais intercessão. Ajuste fino manso. A acusação perde força. O bem feito permanece em pé com calma. Respira e solta. Se faltar, fala, ore com a respiração devagar. Quando o valente guarda tudo, parece seguro.
Quando Cristo chega, a segurança ganha fundamento. Respira e solta. Aceite ser guardado. Sua casa cabe debaixo desse cuidado. Falou o mudo. Guarde 2 palavras na cabeceira para noites silenciosas demais. Você ensaia 4 sílabas úteis. Obrigado. Perdão. Sim. Não. Cuidado respirável. Quem não é comigo é contra. Defina levemente seus limites com carinho. Você aprende a dizer não para a culpa, sim para descanso obediente hoje. O reino chegou, não em trombetas, mas em voz recuperada e passos calmos. Você percebe a língua soltar no céu da boca. Paz ganha timbre. Se eu expulso, é chegado. Guarde o verbo no presente, chegou aqui. Você traz o presente para casa, fala gentil, olhar que não acusa. A turma que pedia sinal sai pensativa. Deus já falara no corredor. Você aceita pensar menos sobre como e mais sobre quem te alcançou. Falou o mudo. A frase anda sozinha pelas vielas do bairro Mansa. Você decide que sua casa vai ser lugar de voz segura amanhã. Quem comigo não ajunta espalha. Você junta migalhas de paz na mesa. Respira e solta. Beba água. Um gole sela aprendizado simples e durável. Se Satanás está dividido, pergunta encerra labirintos. Use a quando vier confusão. Você guarda uma prática antes de falar, respire. Depois, escolha a vida manso. O mais valente desarma. Você solta armas verbais, canto agudo, ironia cansada. Falou mudo. A cidade aprende que compaixão libera corações e conversas. Você sorri de leve. Bom humor manso semeia mais que réplica afiada. Se eu expulso, pelo dedo de Deus. Confie, Deus move detalhes invisíveis. Você apaga a lamparina interna aos poucos. A voz descansa sem medo. O reino chegou. Boa noite, cresce onde a fala volta com paz. Durma em paz. Amanhã suas palavras poderão ajuntar vidas ao redor da mesa. Ao passar, viu um homem cego de nascença. Passos desaceleram diante dele. Quem pecou, ele ou seus pais? Os discípulos perguntam, e o ar prende. Nem ele pecou, nem seus pais. Obras de Deus se manifestem nele. Enquanto estou no mundo, sou a luz do mundo, disse Jesus claro. Você sente essa luz pousar no quarto como lamparina ao entardecer. Cuspindo no chão, fez lodo com a saliva. Gesto simples, sem espetáculo. Ungiu com o lodo os olhos do cego. Dignidade não foi ferida, apenas tocada. Vai, lava-te em Siloé, que quer dizer enviado. Ordem breve, caminho claro. Foi, lavou-se e voltou vendo. Passos aprendem mapa novo pela primeira vez. Você nomeia um lugar de lavagem interna, verdade, oração, silêncio, cuidado. Água escorre do rosto, poeira antiga se vai, contornos começam a surgir. Respira e solta. Deixa a água mental empurrar culpas sedimentadas devagar. Alguns preferiam água corrente para ritos. Siloé conduzia águas vivas pela cidade. Você ouve passos nos degraus. Pedra úmida segura pés como o coração seguro. Nem ele pecou, nem seus pais. Deus move compaixão além de explicações. Você desarma culpas herdadas. Deixa a frase abrir janelas dentro. Sou a luz do mundo. Promessa cabe inteira entre 2 respirações. Você pergunta que sombra interna precisa de luz. Calma esta noite. Fez lodo com saliva. Misturou terra e sopro, humanidade tocada e curada. Alguns antigos atribuíam à saliva valor terapêutico. Seguimos o texto, Jesus cura. Você aceita meios humildes. Deus usa chão e água para levantar rostos. Vai, lava-te, verbo que caminha. Fé vira passo, passo vira visão. Você escolhe um degrau prático amanhã, ouvir alguém separar água, agradecer. Voltou vendo. 2 vocábulos suficientes para encher ruas de sorrisos. Você lembra da tigela de barro. Hoje, água dentro dela vira bênção. Viu?
A cidade muda de textura. Paredes possuem relevo e dignidade. Você percebe o maxilar soltar quando contornos voltam a existir tranquilos. Respira e solta. Conte 4 entradas, 6 saídas. Luz em contracaminho. Sou a luz do mundo. Linha curta que ilumina corredores da mente. Você reduz o volume interno, onde a luz apressa desaprende gritar. Fez lodo, ungiu olhos, mandou lavar. Cura caminha entre verbo e água. Você registra obediência pequena, antecede milagre grande, ordem que descansa. Siloé enviado, nome diz missão. Jesus envia ao lugar que significa enviar. Você recebe ser curado e ser enviado, caminham juntos discretamente. Foi lavou-se, os verbos andam, sua semana pode andar nesse trilho. Você pergunta, qual obediência pequena cabe hoje antes do mapa completo? Nem ele pecou. Culpa indevida se dissolve como barro sob água corrente. Você nomeia culpas impostas. Deixa-as irem como água pela calha. Sou a luz, o quarto recebe foco. Medo tropeça menos agora. Você organiza objetos do coração, cestos, jarros, palavras. Tudo menos pesado. Fez lodo, gesto humilde. Nenhum aparato, apenas presença que trata. Você aprende quando Deus toca, até o chão da vida coopera. Vai, lava-te em Siloé. Convide seu corpo inteiro a obedecer não só ideias. Respira e solta. Sinta a água imaginária passando da testa ao queixo. Foi, lavou-se e voltou vendo. Frase pedra para sua cabeceira noturna. Você fecha os olhos e os abre por dentro. Contornos interiores voltam. Alguns verão o barro e esquecerão a luz. Você guarda a luz. Sou a luz do mundo. A frase caminha pela casa como bênção. Você escolhe deixar a luz acesa, onde pensamentos se encurvam sem motivo. Cuspindo no chão, fez lodo, ungiu, nada teatral, tudo cuidadoso. Você agradece meio simples, tigela, toalha, água. Evangelho cabe na cozinha. Siloé, degraus molhados, escuta de passos, ritmos novos para um rosto novo. Você imagina o primeiro olhar, céu, pedra, rosto, amigo. Gratidão toma forma. Nem ele pecou. A frase se põe entre você e acusações herdadas. Você solta a régua cruel. Misericórdia mede outra coisa, confiança prática. Sou a luz. Quando a noite pesar, volte a essa linha curta. Você marca a borda do travesseiro como margem segura de Siloé. Fez lodo com saliva. Humanidade misturada recebe visita do Criador manso. Você lembra do pó viemos. No toque dele, o pó floresce. Respira e solta. Conte 4 paus e solte em 6. Água desce calma. Vai, lava-te. A ordem continua válida para lágrimas não lavadas ainda. Você permite que a água leve junto à pressa de resolver tudo. Voltou vendo. Vizinhos notarão amanhã. Hoje, Deus nota seu descanso. Você guarda um micro-sorriso. Visão nova não precisa fanfarra para valer. Siloé enviado. Jesus envia você a rotina com olhos mais ternos. Você escolhe ver o que sempre esteve perto, porém velado por cansaço. Nem ele pecou. Verdade que limpa o chão das comparações silenciosamente. Você decide parar de procurar culpados e começar a buscar água. Sou a luz. Essa lâmpada interna não apaga com vento externo. Você ajusta a chama da paciência, deixa estável o suficiente. Fez lodo, toqueu olhos, enviou. Cura tem cadência que educa decisões. Você aprende a obedecer primeiro, perguntar depois. Ordem que acalma. Vai, lava-te em Siloé. Degraus são curtos. Obediência cabe em passos pequenos. Você escolhe um passo pequeno, beber água, desligar ruído, agradecer alguém. Voltou vendo.
A cidade ganhou testemunha discreta. Você ganha descanso confiável. Respira e solta. Lave o olhar de dentro. Retire poeira de julgamentos. Nem ele pecou. Palavras que desatam nós, num canto da memória. Você perdoa o passado por um minuto. Luz entra por essa janela. Sou a luz do mundo. Boa noite cresce dentro como aurora invertida. Durma em paz. Amanhã, seus olhos saberão escolher contornos de gratidão. Levantando-se da sinagoga, entrou Jesus na casa de Simão ao entardecer. A sogra de Simão estava com grande febre. Rogaram por ela discretamente. Inclinando-se sobre ela, ele repreendeu a febre. A autoridade mansa atravessou o quarto. A febre a deixou imediatamente. Ela se levantou e passou a servi-lo serena. Você percebe calor interno baixando quando uma frase simples chega com cuidado. Respira e solta. Sinta o ar fresco entrar como sombra no piso de basalto. Pão e azeite esperam mesa. Cura vira serviço, não prova apenas gratidão. Ele repreendeu a febre. Você pode repreender a pressa que febriliza pensamentos. Você sente o ombro cair milímetros. O corpo entende quando a alma consente. Ela levantou-se e servia. Rotina confirma milagre com gestos simples e constantes. A casa pequena respira. Portas entreabertas deixam o crepúsculo entrar silencioso. Você encosta a mão na tigela de barro. Fragilidade útil, guarda água e paz. Respira e solta. Conte 4 entradas, 6 saídas. Cadência que resfria a mente. Ao pôr do sol, todos os que tinham enfermos luz traziam respeitando o descanso. Impondo as mãos sobre cada um, ele os curava. Ninguém virou número na fila. De muitos saíam demônios clamando. Ele os repreendia e não os deixava falar. Você aceita calar narrativas cruéis. Silêncio bem escolhido preserva descanso noturno. Mãos sobre cada um. Deus trata nomes, não multidões, abstratas rosto a rosto. Você percebe o maxilar soltar quando recebe atenção inteira sem pressa. Ela se levantou. Você pratica levantar milímetros por dentro, gratidão, antes de palavras. Respira e solta. Deixe o ar levar restos de febre emocional devagar. Ao pôr do sol vizinhos chegaram. Respeito aguardou a hora para não ferir. Você pode esperar a hora certa. Cuidado não atropela. Sabe chegar. Ele lhes impunha as mãos. Toque legitima não invade. Dignidade volta primeiro. Alguns discutem paralelos com relatos em Marcos. Seguimos Lucas como espinha mansa. Você nota lamparinas acesas nas portas. Luz baixa guia passos sem alarde. A febre a deixou imediatamente. Linha curta que vira travesseiro confiável. Você pergunta, qual febre de ideias precisa ouvir um basta gentil? De muitos saíam demônios gritando. Ele os calou. Paz ocupou a sala. Respira e solta. Se vier ruído, escolha a voz que dá vida. Ela servia. Pão, água, azeite. Milagres selam-se em rotinas cuidadosas. Você pensa num copo d'água amanhã. Gesto pequeno evangelho grande na cozinha. Impondo as mãos sobre cada um. Cada um inclui você hoje sem exceção. Você percebe a nuca ceder. Músculos cooperam quando a alma recebe presença. Respira e solta. Marque a borda do travesseiro como margem segura do lar. Ao pôr do sol, muitos foram curados. Frase, pedra para noites difíceis. Você aceita que Deus trate outros também. Comparação desincha quando a graça governa. Ele os curava. Você pratica ser curado, receber, agradecer, repousar, repetir. Demônios gritavam. Ele não os deixava falar. Cuidado protege seu sono. Humor leve, se houvesse termômetro, marcaria paz alta, não febre hoje. Você sorri de leve. Bom humor manso afrouxa sobrancelhas, sem faltar respeito. Ela levantou-se e servia.
Serviço após cura é gratidão, não cobrança. Respira e solta. Conte 3 suspiros. Deixe a casa baixar a voz. Piso de basalto, refresca os pés. Corpo, aprende teologia da calma. Você lembra dos cestos de junco, sobra de cuidado, ainda alimenta lembranças. Mãos sobre cada um. Deus não terceiriza o toque, ele próprio permanece. Você escolhe amanhã cada um, uma pessoa, um gesto, um minuto inteiro. A febre cedeu, a casa serve, descanso vira liturgia doméstica de paz. Respira e solta, beba um gole. Água sela, aprendizado simples e real. Ele os curava. Verbo no presente embala a noite, Deus ainda cuida. Você reduz o tom interno. Misericórdia baixa o volume da autocrítica. Não os deixava falar. Você também pode não dar microfone às culpas. Você sente a testa afrouxar, microsinais confirmam que a paz chegou. Respira e solta. Aceite que hoje basta. Amanhã terá seu fôlego. Ao pôr do sol, passos macios. A vila inteira virou sala de cura. Você aprende amor, sabe a hora. Não atropela, não se atrasa. Ele repreendeu a febre. Você repreende a pressa que desorganiza a casa. Ela se levantou. Você também por dentro. Postura de gratidão reorganiza pesos. Respira e solta. Conte 4 pause breve, solte em 6. Ritmo confiável. Impondo as mãos curava. Frase curta que cabe entre 2 respirações. Você pensa em quem precisa de toque amanhã. Um ombro, uma palavra mansa. De muitos saíam demônios. Cristo calou ruídos. Sua mente aprende esse critério. Você escolhe não argumentar com pensamentos que só querem perturbar. Respira e solta. A lamparina interna baixa, mas não apaga. Apenas descansa. Pão e azeite na mesa. Sinais de que a casa voltou a sorrir. Você guarda uma micro-resolução hoje receber. Amanhã servir, depois repetir. Ele os curava 1 a 1. Sua semana tem espaço para 1 a 1. Você marca horário de gentileza, 2 minutos de presença inteira por pessoa. Demônios clamavam. Ele os repreendia. Paz é guardada, não negociada com gritos. Respira e solta. Se vier sombra, peça luz pequena suficiente para hoje. A febre a deixou imediatamente. Memorize, use quando a ansiedade subir. Você sente o pescoço livre, cabeça descansa sobre convicções simples e boas. Ao pôr do sol, muitos foram curados. Sua noite cabe nessa frase. Você fecha os olhos. A casa aprende a dormir sob mãos que cuidam. Impondo as mãos, Deus não terceiriza amor. Ele mesmo permanece paciente. Respira e solta. Boa noite cresce onde a mesa segura pão e paz. Ela servia. Você agradece. Amanhã gentileza continuará sendo nossa liturgia. Durma em paz. A febre passou. O Senhor vela. A casa descansa. Se a mente apressar, repita ao pôr do sol, muitos foram curados. Amanhã mãos sobre cada um. Hoje travesseiro sobre a cabeça. Deus guarda você. Estando ele numa das cidades, veio um homem coberto de lepra, suplicante, em paz com ternura. Vendo Jesus, prostrou-se com o rosto em terra, e rogou-lhe humilde em paz com ternura. Senhor, se quiseres podes purificar-me, disse ele voz trêmula e clara. Jesus estendeu a mão, tocou-lhe e disse, quero, sê limpo agora hoje. No mesmo instante, a lepra o deixou. A sala respirou alívio manso. Não digas a ninguém. Mostra-te ao sacerdote, oferece pela purificação. Respira e solta. Deixa a vergonha antiga largar suas bordas, sem briga em paz com ternura. Você percebe coragem nascer quando alguém escolhe tocar o que todos evitam em paz com ternura. Prostrou-se com o rosto em terra. Humildade abre caminho onde portas temem. Quero ser limpo, 2 palavras que mudam mapas e devolvem abraços hoje.
Você imagina a pele voltando a viver como o campo, recebendo chuva serena em paz, com ternura. Mostra-te ao sacerdote. Caminho antigo, reabre convívio trabalho e culto hoje. Oferece pela tua purificação conforme Moisés. Testemunho público, sela cuidado agora. Permita que a paz encoste na pele do pensamento em paz com ternura. Alguns temem contágio social. Jesus cura sem espetáculo, com respeito e firmeza em paz com ternura. Você nomeia qual etiqueta te afastou de mesas inadequado, atrasado impuro em paz. Quero ser limpo. Guarde essa linha como senha contra culpas reincidentes hoje. Roupas rasgadas, avisos de distância. Hoje, proximidade segura desarma vergonhas em paz com ternura. Respira e solta. Sinta o ar lavar rótulos colados por anos em paz com ternura. Rito antigo envolvia 2 pássaros, água, corrente cedro e hisopo em paz com ternura. Você aceita que a cura inclua etapas públicas e silenciosas, ambas necessárias em paz. Não o digas a ninguém. Jesus protege a pessoa do espetáculo coletivo em paz. Mostra-te ao sacerdote. Presença pastoral se conecta à prática comunitária concreta hoje. Você escolhe amanhã um passo, consultar, agradecer, cumprir o que cabe em paz. Quero ser limpo. O verbo divino atravessa pele, mente e memória agora. No mesmo instante a lepra o deixou. Repouso pousa onde havia espinho hoje. Você percebe o maxilar soltar quando uma frase simples decide sua noite em paz. Alguns discutem harmonizações. Seguimos Lucas como espinha com reverência tranquila em paz. Coração crê melhor quando descansa. Fé coopera com calma em paz com ternura. O homem mostrou-se. Obedecer confirma milagre sem gritar fielmente em paz. Você pensa em quem precisa ver um sacerdote, médico, mentor, amigo confiável em paz. Oferece pela purificação. Gratidão concreta, organiza a alma e a agenda hoje. Quero ser limpo. Repita baixinho quando a mente levantar velhas suspeitas em paz. Você imagina mãos estendidas, não retraídas. Toque divino legitima, não humilha, em paz. Alguns mantêm distância. Jesus aproxima. Cuidado maior que norma emocional em paz com ternura. Respira e solta. Conte 4 entradas, 6 saídas. Com passo sereno em paz com ternura. Prostrou-se. Oração a baixa altura da ansiedade e encontra chão seguro em paz. Senhor, se quiseres. Pedido deixa espaço para a vontade que sabe hoje. Podes purificar-me. Confiança fala menos e espera melhor com mansidão em paz. Quero ser limpo. Frase curta que você guarda na cabeceira hoje em paz. Você escolhe hoje pedir, sem roteiros longos, como aquele homem em paz. Não digas a ninguém. Silêncio protege quem recomeça sem holofote agora em paz. Aceite cura em volume baixo. Deus trabalha sem holofote em paz com ternura. Mostra-te ao sacerdote. Comunidade aprende a acolher com responsabilidade e em paz. Você decide percorrer os degraus necessários sem pular acompanhamento em paz. Rito antigo reabria portas. O seu gesto abre janelas internas em paz com ternura. No mesmo instante a lepra o deixou. A frase embala descanso agora mesmo. Você percebe os ombros cederem. Rótulos caem como pó ao chão em paz. Alguns temem toque. Cristo tocou. O bem não contamina, purifica em paz. Humor leve, se fosse etiqueta hoje, sairia limpo, não impuro em paz. Você sorri de leve. Alegria mansa cabe em casas e calçadas em paz. Quero ser limpo. Guarde sílabas, como quem guarda pão para a madrugada hoje. Você lembra da tigela de barro. Agora ela guarda água e paz em paz. Respira e solta. Permita que a pele da alma desinflame em paz com ternura. Prostrou-se com o rosto em terra.
Existência inteira participa da oração em paz. Senhor, se quiseres, você aprende a confiar sem controle absoluto em paz. Podes purificar-me. Frase que cabe entre duas respirações prática agora mesmo. E tocou-lhe. Proximidade segura devolve dignidade antes de explicações em paz. Você considera quem precisa de toque honesto, presença carta, visita breve em paz. Não o digas. A pressa de publicar não cura ninguém sozinha em paz. Mostra-te ao sacerdote. Testemunho não é autopromoção, é serviço da verdade em paz. Continue a caminhar no ritmo da graça. Passos pequenos sustentam em paz com ternura. Oferece pela tua purificação. Gratidão tem corpo, tempo e endereço em paz. Você separa amanhã um gesto simples, pão, água, abraço, permitido em paz. Quero ser limpo. Linha pequena abre avenidas de reconciliação durável hoje. No mesmo instante a lepra o deixou. Descanso chega sem ruído em paz. Respira e solta. Marque a borda do travesseiro como margem segura em paz com ternura. Alguns afastavam, Jesus aproximou. A casa reaprende prioridades de misericórdia em paz. Você pergunta, qual distância posso encurtar com respeito e responsabilidade em paz? Prostrou-se, palavra e postura, oração e corpo concordam devagar em paz, com ternura. Senhor, se quiseres. Pedido, sem exigência liberta de contratos invisíveis em paz. Podes purificar-me. Quando falta linguagem, essa frase basta inteira hoje em paz. Quero ser limpo. Deus não gagueja com paixão, fala claro e terno em paz. Você nota o pescoço livre. Vergonha desaperta o colar da memória em paz. Mostra-te ao sacerdote. Cumprir o cuidado honra a Deus e protege vizinhos em paz. Oferece pela tua purificação. Generosidade concreta fecha o ciclo com gratidão em paz. Você escolhe quem agradecer pelo caminho, quem ouviu, quem ajudou, quem esperou em paz. No mesmo instante a lepra o deixou. Você adormece nessa notícia em paz. Respira e solta. Se vier ruído, volte às 4 palavras em paz com ternura. Quero ser limpo. Repita até a mente aceitar, sem brigar em paz. Durma em paz. Amanhã, passos simples confirmarão carinho recebido discretamente em paz. Mostra-te e oferece, e hoje descanse o Senhor, guarda sua casa em paz. Indo para Jerusalém, passava entre Samaria e Galileia. Passos mediam fronteiras. Ao entrar numa aldeia, vieram ao encontro 10 leprosos, parando de longe. Levantaram a voz. Jesus, mestre, tem misericórdia de nós, pedido claro. Você está na estrada, poeira sobe, respeito mantém distância, esperança aproxima manso. Vendo-os, disse, ide, mostrar-vos aos sacerdotes simples, direto, respeitando a lei. E aconteceu que, indo, eles ficaram limpos, passos selaram obedecer discretos. Você percebe o coração andar primeiro. O corpo acompanha quando confia. Respira e solta. Deixe culpas herdadas caírem como pó da sandália. De longe voz, junta coragem e limite. Ainda assim chega a clara necessária. Mostra-vos aos sacerdotes. Caminho de volta ao convívio, trabalho e culto. Você imagina o portão da aldeia. Olhos calculam metros, fé calcula passos. Respira e solta. Conte 4 entradas, 6 saídas, com passo de peregrino. Indo, ficaram limpos. A frase cabe inteira entre 2 respirações hoje. Você nomeia um sacerdote contemporâneo profissional, conselheiro, amigo, confiável ponte. Um deles, vendo que fora curado, voltou glorificando a Deus em alta voz. Você ouve alegria atravessando a rua. Gratidão não erra endereço. Caiu com o rosto em terra aos pés de Jesus, dando-lhe graças.
E este era samaritano. Surpresa boa abre espaço para rever aprendizados. Você percebe preconceitos cederem. Deus escolhe testemunhas improváveis constantes. Não foram 10 os limpos, onde estão os 9? Pergunta paciente. Você confere sua agenda, você volta para agradecer, ou segue apressado. Levanta-te e vai. A tua fé te salvou, disse Jesus manso. Gratidão virou caminho. Salvação soprou dentro de um corpo já curado. Respira e solta. Ensaia obrigado, obrigado. 3 sílabas viram travesseiro. Indo no caminho ficaram limpos. Você aprende que fé sabe andar. Fronteira, Samaria. Galileia mistura acentos. Graça mistura histórias com respeito. Você pergunta a quem preciso mostrar-me amanhã com responsabilidade e alegria. Mostra-te ao sacerdote. Reintegração também é milagre, só que social. Alguns veem aqui camadas cura no caminho, gratidão no retorno, aprendizagem. Você sente o maxilar soltar quando agradece antes de entender tudo. De longe eles pararam. De perto um voltou. Distância reconfigurada. Respira e solta. Grave a cadência, pedir, obedecer, voltar, agradecer. Jesus Mestre, tem misericórdia de nós. Você repete, quando faltar linguagem. Você imagina a poeira, abrindo o trilho, 10 passos, sincronizados, uma esperança. Ide mostrar-vos. Passos obedientes abrem portas que argumentos não conseguem. Você prepara a pequena oferta de gratidão, palavra, pão, abraço permitido. Voltando, glorificava em alta voz. Louvor pode ser discreto e sincero. Você sussurra louvor. Deus ouve volume de coração, não de garganta. Caiu com o rosto em terra. Corpo inteiro participa da gratidão. Você escolhe ajoelhar por dentro. Humildade dá chão à alegria. E este era samaritano. Fronteiras reaprendem o mapa quando a graça chega. Você deixa a surpresa corrigir seus critérios de quem merece cuidado. Não foram 10 os limpos, onde estão os 9 ecoa ainda. Você lembra mensagens não enviadas. Talvez hoje você volte e agradeça. Levanta-te e vai. A tua fé te salvou. Salvação respira largo. Você recebe esse vai como bênção para sua rotina amanhã. Ficaram limpos indo, limpos por dentro voltando. Caminho vira escola. Respira e solta. Conte 3 suspiros, cada um sela um aprendizado. Mostra-te ao sacerdote. Relato público protege a pessoa e educa a aldeia. Você aceita processos, exame, confirmação, reentrada. Paciência também cura. 10 ergueram a voz. Um voltou com voz mais funda, agradecida. Você treina sua voz, menos queixa, mais obrigada. Menos pressa, mais presença, em alta voz, e ainda assim sem ferir o descanso alheio. Você pratica a alegria firme. Ela não pisa nos outros para brilhar. A fronteira não venceu. O agradecido cruzou 2, a geográfica e a cultural. Você percebe que cruzar distância às vezes começa com virar o corpo. Indo ficaram limpos, voltando foram completos. Santidade visita o cotidiano. Você escolhe completar gestos, agradecer a quem abriu a primeira porta. Alguns notam que salvou a ponta além da pele. Anotamos com reverência. Você recebe que Deus cuida do corpo e também do coração. Não foram 10. Onde estão? Perguntas que protegem o valor da gratidão. Respira e solta. Deixa a pergunta reorganizar prioridades sem acusar. Jesus Mestre. Chamar de mestre já realinha os passos sobre a poeira. Você lembra da tigela de barro. Agora guarda água para ofertas. Ide, verbo breve, fé anda. Amor escolhe obedecer antes de entender. Você pensa em quem precisa ouvir seu obrigado explícito hoje. Voltando, glorificava. Louvor não precisa adjetivos longos, precisa direção. Você dá direção ao louvor aos pés de Jesus com gratidão.
Prostrou-se com o rosto em terra. Nenhum constrangimento onde há cura. Você aprende que gratidão baixa a estatura do ego sem humilhar. E este era samaritano. Deus escreve beleza nas margens repetidamente. Você honra pessoas improváveis que te ensinaram fé prática discretas. Não foram 10 os limpos, onde estão os 9 proteção didática. Você revisa talento sem gratidão cansa, gratidão sem pressa descansa. Levanta-te e vai. Bênção que autoriza a rotina com coração novo. Você ensaia levantar amanhã com menos peso e mais agradecimento. Ficaram limpos, linha mínima que pode embalar a madrugada inteira. Respira e solta. Marque a borda do travesseiro como margem segura. Mostra-te ao sacerdote. Responsabilidade pública sela milagres privados com respeito. Você adormece repetindo obrigado, Senhor. E à noite aprende paz. Tomou-o, curou-o e despediu-o. Quem se exalta será humilhado. Quem se humilha, exaltado. Tígelas de barro repousam, passos abrandam. A casa aprende silêncio que cura. Você recolhe migalhas de paz na mesa. Nada se perde do que serviu. Lamparina baixa. Talite pendido na estaca. Noite abençoa os objetos comuns. Respira e solta. A humildade baixa o ombro e aumenta a capacidade de descanso. Quando fores convidado, vai e assenta-te no último lugar sem ansiedade. Você percebe o coração aceitando lugares discretos, onde o ego se desalinha manso. Ele notava como escolhiam primeiros lugares. Agora você escolhe paz primeiro. Pão e azeite guardados. Louça enxuta. A cozinha canta hino simples de gratidão. A casa farisaica se esvazia, Deus permanece. Onde houve teste ficou cuidado. Respira e solta. Conte 4 entradas, 6 saídas. Cadência ensina gentileza aplicável. Se fores chamado, vem mais para cima, amigo. Honra chega sem empurrar portas. Você deixa Deus decidir alturas. Você se ocupa de ser hospitaleiro por dentro. Quem se humilha será exaltado. Guarde como senha quando a vaidade cutucar. Você ajusta travesseiro. O pescoço aprende que humildade também endireita a coluna. O homem curado já foi. Memória leve dele descansa junto das tigelas. Você dobra o leito interno, culpas, comparações, cobranças. Encoste-as junto da parede. É lícito curar, sim. Também é lícito descansar e agradecer sem propaganda. Respira e solta. Aceite ficar nos bastidores. A graça funciona muito bem lá. Quando fores convidado, não tomes o primeiro lugar. Isso livra constrangimentos. Você lembra mesa boa, serve gente. Não serve vaidade com talheres de prata. Ele contou uma parábola a convidados. Hoje você a pratica no silêncio. Você escolhe sentar-se por dentro, onde cabem perguntas, não performances. Quem te exalta hoje, likes, planilhas? O Senhor recalibra esse pêndulo manso. O último lugar vira mirante. Dali você vê todos com ternura. Você recebe honras pequenas, como quem recebe água, sem sede teatral agradecido. Respira e solta. Humildade respira devagar e cabe em qualquer sala da casa. O curado foi despedido. Você é despedido à cama com bênção semelhante. Você pergunta, qual cadeira alta me cansa, retiro-a para dormir melhor. Quando fores convidado, lembre escolher baixo, evita quedas altas desnecessárias. Você percebe maxilar soltar quando a alma não precisa provar importância. A lamparina se deita. O cheiro do azeite diz, basta por hoje. Alguns leem parábola de mesa, não regulamento. Seguimos Jesus formando o coração. Você guarda boas maneiras do reino, acolher, ouvir, deixar o outro brilhar. Quem se humilha será exaltado. Amanhã Deus cuida das elevações que couberem. Respira e solta. Marque a borda do travesseiro como margem segura do banquete.
Tigelas empilhadas, recipientes de pedra lembram pureza. Barro lembra utilidade humilde. Você escolhe ser recipiente, não troféu. Receber e servir sem etiqueta ruidosa. Ele curou e despediu. Você descansa e amanhã volta a servir manso. Se houver cartão de lugar, pegue o último. Funciona e alivia expectativas. Você sorri de leve. Humor manso não rivaliza, apenas relaxa sobrancelhas. Quando fores chamado, amigo, sobe. Deixe Deus chamar. Não suba por conta. Você pratica pequenos abaixamentos, falar menos, ouvir mais. Agradecer sem rodapé. Respira e solta. Humildade é música grave que acalma pratos tilintando na mente. Você visita memórias difíceis e as despede com educação, como convidados tardios. Quem se exalta será humilhado. Guarde essa linha como protetor labial do orgulho. Você troca plateia por presença. Deus vê. Isso basta para a noite inteira. Na porta-banco de pedra, você se encosta e sente a casa respirar. O homem do inchaço saiu. A sala ficou menos tensa, mais humana. Respira e solta. Aceite honras discretas, cobertor, silêncio, água ao alcance. Quando fores convidado, lembra, última cadeira está sempre livre e segura. Você evita disputar lugares, prefere disputar contigo mesmo. Quem ama primeiro. Quem se humilha será exaltado. A frase cabe entre duas respirações. Você treina a musculatura da contenção. Ela protege ligações e horas de sono. Talit pendido. Fios azuis lembram mandamentos. Paz cumpre sem alarde inteira. Respira e solta. Deixe o ar apagar o quadro negro das comparações noturnas. Se alguém te disser, sobe fácil, sem culpa, apenas agradecendo. Você sabe descer depois. Humildade sabe subir e descer sem mareio. Quem se exalta? Pergunta que avalia motivações no rodapé do pensamento. Você confere. Estou escolhendo o bem ou escolhendo aparecer como bom? Respira e solta. A resposta certa costuma reduzir o volume da voz. Pão e azeite ficam para o de jejum. Hoje você janta descanso. Você sente a casa mansa, pratos, mudos corredor, sem pressa, lume constante. Quando fores convidado, vai. O convite do descanso também merece resposta. Você aceita ser convidado por Deus a dormir sem prova final. Quem se humilha será exaltado. Boa noite se ergue sobre esse alicerce. Respira e solta. Conte 3 suspiros. Cada um abaixa um degrau de ego. Leito dobrado encosta. Lembranças pesadas perdem categoria de urgência. Você arruma a tigela com água. A claridade reflete rostos queridos. Quando fores chamado, vem mais para cima. Amanhã, quem sabe, sem pressa. Quem se exalta será humilhado. Limite de velocidade para ambições exaustas. Respira e solta. Aceite não ter a última palavra. Dormir também responde. A casa farisaica fecha a noite. O evangelho abre lugar no coração. Você recolhe os aprendizados, último lugar, amigo, subir, descer, agradecer. Quem se humilha, exaltado, guarde o eco. Ele te acordará gentil amanhã. Você encerra luzes. Deus não dorme. Vigia seu descanso sem holofotes. Respira e solta. Boa noite pousa, onde o orgulho sentou-se por último. Levanta-te amanhã manso. Hoje, deita-te humilde. Ambas coisas cabem no reino. Fim do roteiro. Bons sonhos.